Muito boa noite a todos. Nós estamos no ar com mais uma edição do programa Lagoa Mais. E hoje chegou o grande dia. O dia da gente revelar através do sorteio quem será o grande vencedor ou vencedora da promoção que a gente fez aqui diretamente da nova confeitaria padaria Polaquitos para os acertadores do placar do Grenal. Aquele Grenal que foi 1-0 para o Internacional, a gente fez a promoção aqui diretamente da Polaquitos e hoje a gente vai colocar todos os vencedores, ou seja, todos os participantes que colocaram 1-0 nos comentários e compartilharam a publicação, a gente vai colocar nesse pote. Eu tô com a Yasmin aqui, a Yasmin trabalha na nova Polaquitos, vai me ajudar com esse sorteio para a gente ter a presença oficial de alguém aqui da Polaquitos e a gente vai realizar hoje o sorteio, explicando como vai funcionar essa torta. A pessoa que for ganhar, que for sorteada, vai estar levando uma torta aqui da nova confeitaria e da nova padaria Polaquitos. Essa pessoa tem que vir com seu RG, com sua identidade, aqui para comprovar o seu nome, obviamente, e vai encomendar uma torta. Tá certo? É mais ou menos isso aí, né, Yasmin? A gente faz o sorteio, aí a pessoa que for sorteada vem aqui e escolhe a torta e faz a encomenda para as meninas fazerem. E sabores ela pode escolher os que estão na vitrine ali? Os que estão na vitrine pode escolher. Então, pode escolher de chocolate, pode escolher de baunilha, enfim, tortas é que não faltam. Inclusive, a gente vai estar passando aqui na edição de hoje as tortas no qual a vencedora poderá escolher. Enquanto eu vou tomando esse cappuccino aqui da nova padaria e confeitaria Polaquitos, eu quero anunciar quem foram as meninas. Atenção, somente mulheres acertaram. Nenhum homem acertou. Tô achando que as mulheres entendem mais de futebol. Nós tivemos 5 mulheres que acertaram o placar do Grenal. E essas 5 mulheres também cumpriram a segunda regra do sorteio, que era justamente compartilhar a publicação. Todas acertaram e compartilharam. Como a gente vai estar dando uma torta, liberando uma torta, essas 5 que acertaram vão passar por um sorteio. Então, antes da gente realizar o sorteio aqui, Yasmin, eu vou agradecer a todas as meninas, mulheres, senhoras, garotas que acertaram o sorteio da Polaquitos junto com a Lagoa TV. Parabéns então a Rosângela José, tá aqui já o papelzinho dela. Rosângela José, agora a Yasmin vai enrolando o papelzinho para justamente depois a gente chacoalhar e fazer o sorteio. Quero dar os parabéns também a outra menina que acertou o palpite do Grenal e está concorrendo a esse sorteio, que é a Patrícia Pinhatti, que também acertou o placar de 1-0 e compartilhou a nossa publicação. A Patrícia Pinhatti, segunda mulher valendo, já sendo colocada no potinho aqui do sorteio da nova Polaquitos. E nós temos mais 3 meninas. Nós temos mais 3 mulheres. A terceira mulher que a Yasmin vai mostrar aqui pra gente é a Aline De Rossi. Aline De Rossi é a terceira acertadora que está indo neste momento pro sorteio que a gente vai realizar neste momento aqui ao vivo na nova Polaquitos, padaria e confeitaria. A quarta é a Elisete Lopes, que acertou o palpite. Inclusive, a Elisete entrou em contato já nas redes sociais, reivindicando sua torta. E com toda a razão, Elisete Lopes. Falou com a Valéria, falou com o Roger. Mas a Elisete Lopes não está sozinha. Tem outras moças que acertaram o palpite, compartilharam a publicação e que estão nesse sorteio. E a última é a Lisliane Brown Vez Rocha. Lisliane Brown Vez Rocha, que também acertou o palpite justamente na nossa promoção do Facebook, compartilhou a publicação e agora entra neste sorteio. Grande expectativa. A Yasmin, conferiu o nome por nome, Yasmin? Sim, tudo certinho. Agora ela vai justamente balançar, tem que balançar mais aí, Yasmin. Vai balançar, vai chacoalhar, porque o papel que a Yasmin vai tirar aqui é justamente da grande vencedora da torta da Polaquitos. Pode. Não, calma aí. Pode balançar mais. Coloca um papelzinho em cima do outro. É grande a expectativa, muita gente cobrando. A gente tá ao vivo com essa edição aqui do Lagoa Mais, sempre rodando às 9 horas da noite. E agora a gente vai revelar a grande vencedora que acertou o palpite, compartilhou a nossa publicação da Lagoa TV aqui dentro da Polaquitos e vai estar levando uma torta a partir de agora. Yasmin,
mais uma chacoalhada e tu retira já o nome da grande vencedora da torta da Polaquitos em parceria com a Lagoa TV. Mais uma, vamos lá, vamos tirar. Assim que tu tirar, tu mostra ali pra câmera, mostra pro nosso cinegrafista Ronaldo Castilhos, pra ver quem é a grande vencedora da nova Polaquitos. Tá valendo, pode tirar agora. Vamos ver, grande expectativa, é o sorteio da nova torta. E a vencedora, Elisete Lopes! Parabéns, Elisete Lopes, vencedora da grande promoção da nova confeitaria e cafeteria Polaquitos. Sorteio justamente feito hoje, nessa segunda-feira, feito pela funcionária aqui da nova Polaquitos, a nossa Yasmin. Yasmin, ela pode já retirar essa torta, fazer o pedido dela a partir de terça-feira, né? Sim, Elisete pode passar aqui na padaria para fazer o pedido da sua torta, para logo após retirá-la. Então tá certo, Elisete Lopes, parabéns, você acertou o palpite do Grenal, você compartilhou e agora pode vir aqui na Nova Polaquitos para retirar a sua torta. Parabéns e atenção, hein, pessoal? Novas tortas virão, novas promoções a gente está preparando para você. Yasmin, muito obrigado pelo sorteio, tá gostando de trabalhar aqui, tá gostando da Nova Polaquitos? Sim. Tá satisfeita? Bastante. A movimentação tá grande, né? Bem grande, graças a Deus. Inclusive final de semana bombando, né? Sempre. Sempre temos movimento, bastante turista, bastante pessoal de fora vindo prestigiar. Isso é muito importante, Yasmin trabalha aqui, atende você tão bem. E então, Elisete Lopes, é só passar aqui. Elisete é conhecida, vou pedir só para cumprir um rito burocrático para você trazer o RG, mas é tapense, bem conhecida aqui da cidade. Parabéns, Elisete, você foi a grande vencedora da nossa promoção da Lagoa TV, juntamente com a Polaquitos. E a partir desta terça-feira, já a partir das 8 horas da manhã, 7 horas da manhã já está aberto, né? 7 horas da manhã já está aberto. Sim, das 7 ao meio-dia e da 1h30 às 8. Então, a partir das 7 horas da manhã, pode acordar bem cedinho, junto com as galinhas ali, e trazer o seu RG para retirar a sua torta. Parabéns, Elisete, e muito obrigado a todos que participaram. A gente teve, olha, 10 mil visualizações nessa publicação. Muito obrigado a todos que participaram dessa grande promoção. A gente volta sempre, uma vez por semana, ou com uma promoção ou com uma edição aqui do Café com Entrevista, diretamente da Polaquitos. Yasmin, muito obrigado e um bom dia. Eu que agradeço. Tá certo, tá aí a promoção. Elisete Lopes levando a torta aqui da nova Polaquitos. Muito boa noite a todos, nós estamos no ar com mais uma edição do programa Lagoa Mais e hoje nós viemos diretamente aqui na Movelaria Campos, já estamos aqui acompanhando o belíssimo trabalho que a Movelaria Campos tem feito. Nós estamos localizados aqui na rua Professor Luiz Vieira e hoje nós vamos bater um papo com o Jardel Campos, que é o empreendedor responsável por esse belíssimo trabalho que o tapense já pode observar. Por exemplo, na padaria, nova confeitaria Polaquitos, todo mundo elogiando os móveis, a reestruturação que foi feita durante a reforma, todo esse trabalho foi feito com a Movelaria Campos. Outro belíssimo exemplo, a doutora Catiane Baum, que fica ali localizado na rua Flores da Cunha, que também é uma novidade, todo esse trabalho também foi feito e protagonizado pela Movelaria Campos. E a gente vai bater um papo com o Jardel para saber como é que está esse mercado de trabalho. Jardel, todos elogiando aqui em Tapes, um trabalho muito sério que vocês fazem. Tu és um cara realmente que está engajado aqui dentro da sociedade e eu queria justamente saber como é que está o mercado de Tapes. A gente tem observado o teu trabalho na padaria Polaquitos, na doutora Catiane, ou seja, o tapense já consegue visualizar o trabalho de vocês e isso realmente serve de exemplo. Queria que tu fizesse um balanço do mercado de trabalho dentro da movelaria. Muito boa noite, meu amigo. Boa noite a todos. Bom, enfim, a gente tá no mercado aí já há 6 anos com a movelaria, né? Agora a gente resolveu montar a fábrica em Tapes. E a gente tá notando que a população tapense agora, nesse um ano que a gente já tá aqui, tá reconhecendo o trabalho, tá? Já tá buscando o nosso trabalho. E a gente espera aí poder
poder atender cada vez mais e melhor a população tapense. Um trabalho que vem sendo reconhecido pelo Tapense, justamente pelos maiores empreendedores que estão investindo neste momento. A gente falava há pouco tempo aqui na entrevista da nova padaria Paulo Aquitos e também ali da doutora Catiane, que fica localizada na rua Flores da Cunha. É justamente essa a fórmula, se apaixonar pelo que faz. São quantos colaboradores hoje que ajudam a tocar a Movelaria Campos aqui na rua Professor Luiz Vieira? Bom, no momento nós estamos entre 5 colaboradores, né? E todos nós sempre cada vez mais empenhados em fazer cada vez melhor o nosso trabalho e poder oferecer o que a gente tem de melhor e de qualidade para a população. Tua expectativa em relação agora ao ano de 2019, um ano de recuperação aí para as famílias tapenses, no qual elas vão estar investindo mais na reforma, vão estar usando cada vez mais a Movelaria Campos. Tua expectativa do mercado tapense, do ponto de vista do teu consumidor para o ano de 2019? Cara, a gente nem tá esperando, a gente já tá acontecendo. A gente vê já uma movimentação maior, uma recuperação, como a gente falou. Mas, claro, a gente tá tocando, a gente tá em busca de novos clientes e novos parceiros já para a Movelaria Campos, assim como vocês da TV Lagoa. Então, a gente tá com uma expectativa bem grande para o ano de 2019. A gente tá fazendo investimento em máquinas de precisão, máquinas novas. A gente está comprando uma coladeira de borda automática agora, que é para poder agilizar o processo e entregar um produto cada vez de melhor qualidade para a população. Neste momento, a Lagoa TV ela conversa com 17 mil pessoas, ou seja, quase a totalidade. A cidade de Tapes tem 17.700, a gente está com 17 mil pessoas. Queria saber a tua expectativa com essa parceria que a gente está fazendo juntamente com a Lagoa TV em atingir absolutamente todas as pessoas. A Lagoa TV hoje ela atinge na sua audiência acima de 90% da nossa população, um trabalho muito sério, feito absolutamente todos os dias, sem fechar nenhum dia por semana. Tua expectativa com essa parceria também com a Lagoa TV, Jardel? Bom, a nossa expectativa é atingir não só a população tapense, como tu falou, é atingir o interior, Camaquã, toda a totalidade onde a TV Lagoa alcança, entende? Então a gente está esperando aí uma grande repercussão desse trabalho que a gente está executando aí. É, e conforme nossos dados, Jardel, isso é uma notícia muito boa. Mas se a gente for pegar a análise da nossa audiência, nós temos audiência em Tapes, Camaquã, Sentinela do Sul, Mariana Pimentel, Cristal, enfim, pega toda essa região Centro-Sul, abrangendo toda essa região, que é justamente que nos dá muita felicidade e principalmente retorno, né? É o que os clientes, por isso que os clientes procuram cada vez mais a Lagoa TV, justamente por esse retorno que todos estão dando, porque afinal o teu crescimento também é o nosso crescimento. Com certeza, e a gente está aí sempre disposto a novos parceiros aí, a novos empreendimentos, junto com você, junto com qualquer que seja o parceiro que esteja buscando aí. A gente deixa à disposição o nosso trabalho e qualquer coisa que precisarem é só entrar em contato com a gente. Jardel, muito sucesso, esperamos aí construir uma belíssima parceria nos nossos programas, nossos produtos aqui da Lagoa TV. Desejamos muito sucesso e estamos à disposição também para contar para o nosso web espectador absolutamente todas as novidades da Movelaria Campos. Acho que a gente tem muito a mostrar, a gente pode fazer reportagens na Paulo Aquitos, na Doutora Cate, mostrar como esse trabalho já está impactando visualmente as pessoas que circulam por Tapes, para que vocês tenham cada vez mais clientes e consigam, de fato, ter cada vez mais sucesso no propósito de vocês. Muito obrigado pela entrevista, Jardel. Certo, obrigado e um grande abraço a todos. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A padaria e confeitaria Paulo Aquitos agora está de casa nova. Vai ficar localizada na Avenida Assis Brasil, num prédio amplo, atendendo o tapense com o mesmo carinho e com a mesma dedicação. Um novo prédio, mas com o mesmo estilo e o mesmo carinho com os tapenses. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center, prédio ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp 996778480.